Lock. Porra, me vira. Captando o sinal da torre de frequência. Estará ativo. Isso que é morte. Estou sob ataque. Drone inimigo no ar. Resta um hostil. Vamos acabar com isso. A torre de reconhecimento está online. Merda, esse lugar todo pode estar pronto para explodir. Granada, toma cuidado. Eu tô encurralada aqui. Só sobrou você. Meu Deus. Granada, come merda, culeros. Forças inimigas neutralizadas. Ótimo trabalho.